Hoje é sábado, hoje é 9, né? 9 de maio. A gente tá aqui de quarentena, então como tá frio no sítio, estamos fazendo uma lareirinha, curtindo uma lareira. Naldinho ali na... Fala oi, Cleide. Oi, tudo bem? Naldinho com a Cleide. Yes, God, my wife. Aí estamos aqui curtindo. Olha que folgado, olha isso. Naldinho folgado. Ei, Naldinho, tudo que você quer, hein? Ficar em cima da Cleide, né? Deitado. Olha aqui, ó. Ele se bolou, deita aí. Bom, A lareira tá acesa. O resto dos bichinhos tá aqui dentro. E aí, Sancinha? Não, Roger. Oh, tá quentinha aí? Não, Jade? papai, vamos, filho, vamos. Você vem pra fazer laço? Vai lá no banheiro hoje. O Tigão tá aqui. É nóis na fita. O Jean tá escondido. A Helena tá aqui, ó. No cantinho dela. E aí, Helena? Deita aqui, deita. Isso, deita É. Isso, deita aí, rapaz. Bom garoto, deita aí. Bom garoto. Deita aí. Mas não se enxerga aqui. Ô, louco, isso aqui é pra enxergar os dois. Pra longe, de cima é pra longe, de baixo é pra perto. E aí? Ó, quentinho, hein?